Fala, turma. Então, continuando aí o nosso curso de 10 dicas rápidas de SEO, hoje a gente vai trabalhar com uma das ferramentas mais importantes no caminho aí de um bom ranqueamento, que se chama Google Webmaster Tools, tá? Uma ferramenta da própria Google e que facilita muito a indexação do site no Google, tá bom? Então, basta você clicar aqui, escrever aqui no Google, Google Webmaster Tools. Vai ser o primeiro que aparecer aqui. Você pode clicar aqui nele, já vai abrir uma tela inicial, tá bom? Eu vou trabalhar com esse site aqui, é um site que eu tenho aqui de referência, que ainda não está linkado no Google Webmaster Tools, tá? Então, aqui dentro da ferramenta, lembrando que você tem que ter uma conta do Gmail, e pessoal, nessa etapa aqui eu só vou demonstrar o uso básico dessa ferramenta, porque a minha ideia é fazer um curso. Algumas videoaulas específicas só de Google Webmaster Tools, porque ele tem muitas ferramentas interessantes, tá bom? Vamos só a explicação básica aqui para o seu site já ser indexado. Então, acessando aqui a Google Webmaster Tools, eu vou vir aqui em Adicione uma propriedade. E aqui eu vou digitar o site que eu desejo incluir, né, aqui no Google Webmaster Tools. Então, deixa eu copiar aqui, vai ser esse site aqui. E vamos adicionar essa propriedade aqui no Google Webmaster Tool. Aqui, pessoal, ele já vai dar aqui as opções de validação para que o Google confirme que esse site é seu mesmo. Um método que eu acho interessante, eu clico aqui em método alternativo e gosto de fazer o upload de um arquivo, acho que fica mais fácil, tá bom? Tem vários métodos aqui que você pode escolher. Então eu faço aqui o download de verificação, ele vai baixar. E basta você vir aqui no seu FTP e copiar esse arquivinho na raiz do seu site, tá? Lembrando que esse arquivo tem que estar na raiz do site, não adianta você colocar ele no diretório interno. Aí ele já está aqui, ó. E uma vez esse arquivo aqui, você não pode apagá-lo, tá bom? Ele tem que ficar aqui, porque senão você perde o direito de utilizar ele lá no Google Webmaster Tools. Então, copiei aqui no meu FTP para dentro do meu site e vou vir aqui embaixo, ó. Vou clicar em verificar. Aí, ó, parabéns, você confirmou a sua propriedade, porque ele manda uma requisição procurando aquele arquivo e confirma a sua propriedade. Vou clicar em continuar e ele já entra aqui dentro da propriedade, ó, tá vendo, ó, no meu website que eu acabei de inscrever ele aqui. O que que é interessante aqui, pessoal, da gente já fazer aqui, ó. Primeiro passo que eu faço aqui, eu vou vir aqui em rastreamento. Vou vir em Sitemap, vou vir aqui em Sitemap e vou adicionar o meu sitemap, tá? Nesse site aqui, o sitemap dele é /sitemap.xml. Lembrando que se o seu site não tiver um sitemap, é fundamental que você faça ele, tá bom? E vou jogar aqui no fim, ó, meu domínio /sitemap.xml e vou enviar. Vou atualizar essa página. E aqui ele já vai me dar o sitemap, ó. Ele já reconheceu o sitemap. Então, esse é o primeiro passo aqui no Google Webmaster Tools, a parte básica dele. Aqui também você vai vir aqui em buscar como Google. E aqui você vai fazer as buscas dos links do seu site. Então, aqui ó, o primeiro link que eu vou buscar é a raiz do meu site. Clique em buscar e renderizar. Então, tá aqui ó, ele apareceu aqui. Eu vou solicitar a indexação. Não sou um robô. E aqui você tem duas opções: rastrear somente esse URL ou rastrear este URL e seus links diretos, né? Vou clicar aqui em rastrear URL e seus links diretos e vou avançar. Aí ele vai indexar essa URL e todas as páginas vinculadas a ela. Então vou buscar como Google, tá? Outra questão que é bastante interessante aqui, aliada ao JSON-LD, é a gente vir aqui em aspecto da pesquisa e vir em marcador de dados, tá? Então vamos vir aqui em começar a destacar. Eu vou colocar aqui o endereço inicial do site. Marcar apenas essa página. Aqui eu coloco o tipo de página que eu estou trabalhando, né? Tem várias opções aqui. Vou colocar empresas locais. Vou dar OK aqui. Ele vai abrir uma parte de marcação de dados aqui, que também é interessante da gente estar marcando. Então, aqui, pessoal, como funciona essa parte? Você seleciona aqui o que que você deseja, então Termolar e Transformadores, e vou colocar o nome. E aqui eu vou selecionando todos os dados, telefone. Então vem aqui em telefone, aqui ó, seleciono aqui e marco como telefone, né?
endereço se eu tiver, e aí eu vou selecionando todos os dados aqui, tá bom? Então essa também é uma parte interessante você tá marcando, tá? Então o Webmaster Tools ele oferece diversas outras funções aqui que são interessantes para você ver o Search Analytics, você ver os links do seu site, links internos e externos, né, os links para o seu site que outros sites, igual aqui, ó, para esse site eu tenho Telelista, Dardos, Guia de Belo Horizonte, Lista Tudo, são sites externos que estão linkando para o seu site. Aqui nós temos outras ferramentas do Webmaster Tools. Então, pessoal, são várias ferramentas. Eu quero fazer um curso específico só para o Google Webmaster Tools, mas só para começar aí para o seu site, eu já daria como básico, né, essa questão do rastreamento, você mandar o seu sitemap, você buscar como Google e você fazer uma marcação aí dos principais dados da sua conta, tá bom? Então, sempre que for desenvolver um site, sempre insira também no Google Webmaster Tools, beleza, pessoal? Um abraço, sucesso nos códigos e na vida. Acesse agora mesmo a nossa plataforma de ensino, webdesignfoco.com/artigos. Essa plataforma possui todos os códigos e explicações para sua videoaula, assim você aprende de forma mais fácil. Estamos disponíveis para desktop, tablet ou smartphone. Inscreva-se agora mesmo!